Olá para você de casa, ligadinha aqui no nosso programa MS em Foco. Olha elas hoje, gente, tem um programa super especial para você. Olha o cenário que nós estamos, né? Atípico do que você está acostumado. Eu, Jai, olha, elas estamos aqui para levar esse programa para você. Jai do céu, a gente vai participar, que maravilha! Estamos uniformizadas para esse treinamento de tiros para as mulheres que vai acontecer agora, daqui a pouquinho, aqui em Dourados e Rege. Tá vindo gente do Brasil todo, a gente montou um grupo e a gente viu que tem pessoas vindo, mulheres vindo do Rio de Janeiro, do Paraná, de Campo Grande, e a gente vai estar mostrando São Paulo. E a gente vai estar mostrando tudo para vocês. Fiquem ligadinhos e acompanhem tudo aqui com a gente. Pois é, o programa Olha Elas aqui no MS em Foco vai estar então nesse treinamento de tiro junto com a instrutora Solange Lopes e também com a Regiane Dota de Rio Brilhante. Gente, tem uma equipe fantástica aqui, tem mulheres maravilhosas, dá uma olhada lá pro fundo, só tem mulher gata. E você de casa vai acompanhar conosco, então não sai daí que o conteúdo hoje, gente, é de primeira. Claro que o Olha Elas do MS em Foco não poderia deixar de falar com essa maravilhosa gente. É ela responsável por esse evento, a responsável pelo nosso empoderamento. Nossa, Sol, eu falo em nome de todas as mulheres que estão aqui. Muito obrigada. Você nos representa, você nos ilumina, você nos enche de energia e de alegria quando você faz esses eventos voltados para nós. Fala para mim qual que é a tua expectativa, você olhando todas essas mulheres de fora, acreditando e falando bem do seu trabalho. Estou muito feliz, estou bem realizada com os nossos parceiros que acreditaram no nosso trabalho, no nosso projeto. Esse projeto é um projeto meu e da minha amiga Regiane Dota, que é instrutora de tiro junto comigo. E a gente idealizou isso e colocou isso em prática, tirou do papel, digamos assim, né? E graças a Deus superou as nossas expectativas. Estamos tendo um dia maravilhoso e iluminado, exatamente do jeito que nós planejamos. Quando você me disse, ah, pode chover, eu falei, mas pode chover porque nós temos a Sol lá. Não falei pra você? É verdade, nós tínhamos uma preocupação muito grande com a chuva, mas como o intuito dessa experiência das meninas hoje é o trabalho em equipe, tanto que a disputa vai ser em equipe, então a chuva ela só vai fazer parte do cenário, ela vem para complementar, se caso chover, que é para elas entender que a gente trabalha em equipe,
que a gente trabalha em equipe e que a gente precisa ajudar umas às outras e que as coisas elas só funcionam e só acontecem quando você se ajuda e ajuda outras pessoas também. E o que, que as mulheres podem esperar da Solange Lopes, da instrutora, mais eventos? Com certeza, esse é o primeiro de muitos que virão. Esperar de mim, da minha amiga Regiane Dota, muita adrenalina para o dia de hoje, muita emoção, muita alegria e muita cumplicidade. E que esse seja o primeiro de muitos. Treinamento de tiro Dourados Mato Grosso do Sul aqui no Clube de Tiro CTR com Solange Lopes e a Regiane Dota. E ela, olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. O Rio de Janeiro muito bem representado pela Jéssica. Gente, eles fizeram 1.600 quilômetros para participar desse evento. É muito amor, né, Jéssica? Muito amor, né, por esse projeto que ele representa, pela minha amiga Sol e agora conhecendo a Regiane. Nossa, é um prazer estar aqui com a minha família, com meu filhinho, meu marido, com minha mãe, que veio todo mundo para prestigiar esse evento maravilhoso aqui. A gente está assim, né, com a emoção à flor da pele. Como que foi a recepção para você? Foi maravilhosa, bem calorosa, né, do jeitinho que a Sol sempre me tratou, foi incrível, amei, tudo aqui. Gente, como ela disse, a família inteira, Diogo Maridão tá aqui, ó. Gente, olha a importância de ter um marido que apoia, que acredita, que ajuda a mulher nos sonhos dela. O Davi, fofo, que eu apaixonei pelo Davi, esse príncipe do Rio de Janeiro. E sejam bem-vindos, muito obrigada por vocês estarem aqui no nosso Mato Grosso do Sul, representando o nosso querido Rio de Janeiro. Ah, que legal, a gente fica muito feliz de estar aqui presente nesse evento tão bonito aqui. Espero que todos se divirtam. Exatamente, vocês sigam a nossa página no Instagram, olha elas, Programa MS, Mato Grosso do Sul em Foco, diretamente de Dourados, Mato Grosso do Sul para todo o Brasil. Então, entrando no assunto de classificação de armas de fogo, nós temos vários segmentos no uso permitido e uso restrito. Armas de uso permitido são armas que possuem energia cinética na boca do cano de até 1.620 joules. Olha elas, agora está aqui com a Nura e a Tatiana. Elas meninas vieram lá de Campo Grande para participar. E aí, meninas, o que motivou vocês a virem para Dourados? Vieram ontem à noite, né, para participar desse evento. Então, gente, eu, a Nura, né, somos CACs e a gente está fazendo cursos ultimamente, né, bastante curso feminino, está crescendo bastante. E a gente percebeu muito esse movimento assim, das mulheradas se empoderar mesmo, cara. As mulheres estão vindo com tudo. E a gente está procurando bem essa conexão aí e a gente poder incentivar outras mulheres a estar vindo aí para o tiro, que a mulher pode tirar sim, né? E a Nura está começando, ela já está há quanto tempo? Um ano? Um ano e meio. E hoje, na verdade, eu estou quase uns 10 meses aí, mas assim, eu já viajei, já fiz alguns cursos e eu estou bem motivada mesmo. Que legal! E aí, Nura? Eu vim aqui prestigiar a Sol, a Rê, né? Nos conhecemos num curso há pouco tempo. E tô aqui curtindo essa vibe maravilhosa, né? Que é poder tirar com as meninas e ajudar a empoderar as meninas. Que legal, meninas! Muito obrigada! Gente, meu adorado estado do Paraná, lá onde eu nasci. Ai, como eu tenho orgulho desse estado, gente. Como eu amo o estado do Paraná. Minha família mora toda lá também. Tem muitas pessoas que moram lá. E o estado do Paraná está muito bem representado por essas maravilhosas, a Bruna e a Natália. Ontem elas mandaram mensagem no grupo. Partimos! Eu adorei! Estamos aqui hoje, né, meninas? Sejam bem-vindas. O que vocês estão achando desse evento? Ah, é um evento que vem para somar, né, no dia a dia. Eu e a Natália já tem um tempo buscando sempre o melhor nas mulheres. Mulheres, né, o empoderamento das mulheres. Então nós viemos aqui somar, né, com a Regiane, com a Sol, buscar um pouco mais para levar essa força para o Paraná também. O que significa ter uma equipe, pessoas que nem a Sol e a Regi, que estão sempre promovendo esse tipo de evento para as mulheres?
dá muita coragem, encoraja muitas mulheres a procurarem também o seu espaço, né? Isso que é bacana. E aí promove muito, né? Pra gente ver que mulheres têm bastante força. Qual que é a cidade de vocês? Goiôerê. Goiôerê. Na Ampere do Paraná, tem o meu primo que também tem um clube de tiro lá. Menina, se vocês forem por perto, em Ampere, Red Hot, ele vai inaugurar em breve também, o primo Edir Bresolim. Beijos, primo, que o seu clube de tiro seja um sucesso também. Olha as meninas aqui do Paraná, hein? Vamos fazer propaganda, chamar essa mulherada pra participar, né? Obrigada, meninas! A chuvinha tá vindo, gente! Mais uma gata representando, é claro, o nosso estado vizinho, querido São Paulo. Bruna, querida, seja bem-vinda. O que você está achando do nosso evento? Eu acho demais, porque é muito assim gratificante, né? Ver que assim, as portas estão se abrindo para as mulheres, né? Que lugar de mulher onde ela quiser. Então, a gente está aí conquistando o nosso espaço, né? E eu fico muito feliz. Então, assim, vim lá de São Paulo. E acho que assim, a mulherada tem que sim, que apoiar, então não importa, vem lá de longe, foram 11 horas de viagem, mas é muito gratificante chegar aqui e ver várias mulheres, todo mundo animado, todo mundo conquistando seu espaço, isso é demais. E como que você vê a Regiane Dota e a Sol sempre à frente, fazendo esses tipos de eventos para o empoderamento feminino? Qual que é a importância da representação dessas mulheres para nós? Nossa, assim, é um orgulho, né? Ver assim, quando eu conheci elas através das redes sociais, né? E aqui conheci pessoalmente e ver assim, são mulheres empoderadas, né? Então, ver assim, mulheres assim, tomando a frente, empreendedoras, fazendo esse tipo de evento, assim, é inspirador. Obrigada, Bruna. Claro que nós temos as mulheres douradenses também, que estão aqui. Nós estamos muito bem representando o nosso município e nosso estado. A Adriele é consultora de vendas da Ford e ela está aqui hoje nesse evento. Qual que é a tua expectativa, Adriele, como mulher, também como profissional por esse evento? A expectativa é muito grande, né? Nós estamos aqui hoje, é um empoderamento feminino, né? Nos mostrando também que somos capazes, né? De estar aqui hoje, nos representando, né? Estamos aí. Estamos sempre juntas, né? Com certeza. Unidas somos mais fortes. É isso, juntas somos mais. Obrigada, Adriele. Armas curtas, todas que vocês vão atirar, armas curtas como longas, são de uso permitido. Vamos lá. Pistola, quais os calibres permitidos? Antigamente até pouco tempo, aí, 3, 4 anos, era se falado em calibre, a gente usava muito. Qual calibre é permitido? 40 ou 9? O que eu posso ter, o que eu não posso? Estamos aqui com o jornalista Márcio, do Informativo MS, que veio prestigiar e apoiar o evento. Então eu quero saber de você, Márcio, como homem. O que significa um evento desse e principalmente o que significa o apoio do homem para a realização desse tipo de evento e também para estimular as mulheres? Bom dia para todas as telespectadoras do programa, né? É um prazer estar aqui acompanhando, vendo a Solange com essa mulherada, né? E como ela sempre diz, ela é empoderada, empoderando as mulheres. E nós, como homens, nós devemos apoiar, com certeza, as mulheres. Aquela frase que vocês costumam dizer, a mulher deve estar onde ela quiser. Eu concordo com ela, porque a mulher, ela é única, né? Então, tudo que ela faz é muito bem feito. E nós ficamos, com certeza, muito aquém de vocês em certas situações. E aqui no esporte, não fica atrás, não. A gente está vendo aqui bastante gente de Rio de Janeiro, do Paraná, São Paulo, vários lugares. E é um prazer de ver. Eu falei, Sol, parabéns, cara, que excelência de atitude que ela teve. E que vire mais vezes, né? Isso aí, mais anos.
Exatamente. E a gente conta com os homens, é claro, como você, como outros empresários que estão aqui, que estão ajudando também nesse evento, para que esse evento seja possível. Muito obrigado, Márcio, em nome de todas as mulheres e em nome do programa Olha Elas. Obrigado. É um prazer estar com vocês aqui. Acompanhe. Presente também aqui no spa, nesse treinamento de hoje, estou com a Satie da Mahogany. É uma franquia no Brasil. Fala para nós um pouquinho da Mahogany, Satie. Bom dia, pessoal, tudo bem? A Mahogany é a linha de cosméticos premium, é a primeira no Brasil, né, que teve a preocupação em trabalhar com cosméticos de qualidade, né? Então toda a nossa linha é premium. Fomos também a pioneira na linha de sabonetes líquidos. Fomos também a primeira no Brasil que produzimos os sabonetes líquidos. Antes nós não tínhamos esse tipo de produto. Então ela veio no mercado já aumentando a sua linha, né? Hoje nós estamos muito forte também com a linha de fragrâncias, né? Temos também hidratantes, temos também produtos voltados para o homem, para a criança, para a casa também. Então, sim, uma linha de cuidados pessoais completa. Satie, a sua opinião sobre esse evento de hoje, sobre mulheres, empoderamento, o que você tem para nos dizer sobre isso? Ah, sim, né? O segmento da beleza também, né, faz parte disso, né? Porque, querendo ou não, os cuidados pessoais também ajudam no bem-estar, né, na conquista, né, da mulher, né, o cheiro nos torna poderosas, né, e nesse mês de outubro foi bem assim pensado em realizarmos esse evento no mês de outubro, que é um mês de cuidados pessoais com a saúde da mulher. Então, assim, é um evento muito bacana das mulheres também estarem se preocupando com, não só com a beleza, né, que é o que nós estamos fazendo aqui hoje, mas também com a segurança delas, né, então aprimorando, recebendo conhecimento de técnicas de armamentos, né, e assim, é um complemento assim na vida da mulher, né, tanto no bem-estar físico como no social e emocional. Obrigada, Satie. Agora eu estou aqui com o Leopoldo. Leopoldo faz parte da diretoria aqui do Clube do Tiro e o Leopoldo foi um dos idealizadores. Como que foi isso, Leopoldo? Então, a gente tinha um sonho aqui, Dourados, de ter mais um clube, uma associação, onde a maioria da família podia participar. Daí, com isso, eu chamei um amigo, outro, perguntei se tinha essa vontade de estar abrindo junto. Daí, criaram, falou, vamos tocar isso aí, vamos tocar essa ideia. E montamos aqui o CTR, que é o Clube de Tiro Raiz. É uma associação, né, que hoje a gente está com quase 200 associados. Então, entre eles aí até o João Paulo, goleiro do Santos, é nosso associado aqui. Tem vários sócios aí da cidade. Que legal. E a Solange, ela é a presidente hoje, a esposa do Leopoldo. Como foi esse convite, Leopoldo? O pessoal aqui, a gente falei com meus amigos tudo e falamos, vamos pôr a Solange para trazer a mulherada pro mundo do tiro. A Solange gosta muito, sempre participou comigo no Instituto de Defesa, que a gente tem a representação aqui em Dourados, o Lucas Silveira, que é um apoiador nosso também, presidente da Academia Brasileira de Armas. E colocamos a Solange para isso aí, para trazer vocês aqui, esse evento aí, ó, de mulheres aqui. Foi isso aí que a gente... A ideia de colocar a Solange era isso aí, trazer vocês aqui. Que legal. Então deu super certo. Muito obrigada pelas informações, Leopoldo. De nada. Muito obrigado a vocês. Obrigado por ter vindo aqui, vocês todos. Tá bom? Pessoal, agora estou aqui com o Ronan. Ronan é lá de Campo Grande. Ele é gerente da loja Casa de Tiros. E eu queria que ele falasse um pouquinho sobre a loja. Ele também é instrutor de tiros. Como que é? Como que funciona a loja? Como que funciona esse trabalho que você faz? Então, a gente está lá em Campo Grande, né? A loja lá, a gente vende arma, a gente faz a parte de instrução de tiro, tem manutenção de armamento, parte de vestuário tático, para o público feminino também, equipamento para o público feminino, né? Roupa da Invictus, da Bélica, da For Honor. E quanto tempo tem a loja? A loja está há 11 anos no mercado já. E vocês têm notado um crescimento na procura pelos equipamentos?
É, o nosso grande público lá, na parte de instrução de tiro, é o público feminino. A maioria da instrução é a parte feminina, agora a parte de venda de arma ainda está sendo um pouco masculino. Ok. E o que motiva vocês a participarem de um evento de mulheres como esse? Então, a gente quer abraçar a causa, né? Trazer as mulheres para esse mundo de tiro, né? Mostrar que elas também podem participar, que é interessante esse contato com o armamento, né? Que legal. Muito obrigado pelas informações, Ronan. De nada, obrigado. Boa tarde, gente. Nós estamos aqui no espaço CTR Clube de Tiro, junto com as meninas que participaram hoje de um evento top, embora com muita chuva, mas muito bom. Nós estamos aqui com a Solange Lopes, com a Regiane Dota e as ganhadoras do evento, né? Um dia Espadas Atiradoras. Solange Lopes, parabéns primeiro. Obrigada. Regiane, parabéns. Vocês, parabéns. Sol, como que foi para você essa experiência, que é a primeira de várias outras que vão vir? Isso aí, Márcio. Esse é o primeiro de muitos encontros que virão pela frente. Superou as nossas expectativas. Estávamos temendo a chuva durante toda a semana, mas na verdade a chuva veio para complementar e para dar um pouco mais ainda de adrenalina e de emoção. Esse era o nosso intuito, que elas voltassem a ser criança aqui e nessa pista elas pudessem trabalhar em equipe e concluir o percurso com muito sucesso. E graças a Deus deu tudo certo, elas se divertiram bastante, a gente ficou bastante feliz com o resultado. Que massa! E legal foi que a chuva, isso que você fez, abrilhantou mais o evento, né? Porque como assim as meninas todas produzidas vão ficar num barro danado desse aqui? Exatamente. E elas foram lá e mostraram que são guerreiras. São guerreiras. Regiane, fala pra nós também. A experiência hoje foi sensacional. Sensacional. Agradecer a participação de todos. Estamos aqui com duas atiradoras iniciantes e vão levar para casa dois rifles personalizados, já com o registro da arma, né? São de Laguna. Isso. São de Laguna. Seu nome? Pais são atiradores já, estão incentivando as filhas também. E é isso aí. Adriele e Samara. Que legal. Tá aí as duas campeãs do Espadas Atiradoras. Primeira edição de Espadas Atiradoras. E aí, e a sensação? Inacreditável ainda. Né? E você? Ah, é uma experiência incrível, né? Que a gente vai levar pra vida inteira. Então, verdade. Eu só tenho a agradecer realmente, né? A gente se empenhou, deu o máximo da gente. A gente não esperava ganhar. A gente tá muito feliz com o resultado. Parabéns, eu vi essa daqui chorando no telefone ali. Contando com o papai que ganhou. Parabéns, Sol. Parabéns, Regina. Deus abençoe. E ó, a gente precisa de mais isso aqui, ó. As mulheres devem estar onde elas querem estar. Parabéns. 85 mulheres. Aí umas tiveram seus imprevistos, conseguiram adiar a viagem, né? Do Rio de Janeiro, tinha as meninas do Rio de Janeiro. Tinha gente da Paraíba para vir, Paraná, Limeira, São Paulo, Laguna Carapã, Maracaju, Campo Grande, Guerê, Paraná. Minha cidade. Um abraço pro Guerê. Isso aí, Sol, parabéns. Jane, parabéns a vocês, ganhadoras, parabéns. Obrigada. E que vocês continuem exercitando esse esporte que é maravilhoso, é bonito, e vocês nunca mais escutem ninguém falar que vocês não devem estar onde vocês não têm que estar. Vocês têm que estar onde vocês acharem que devem estar. Não é, Sol? É isso aí, o tiro foi feito para nós.
E aqui é o nosso lugar também, e é por isso que a gente está lutando. Eu e a Regiane, a gente tem a missão aí de motivar, incentivar, inspirar todas essas mulheres. Então, isso. A gente, nosso exército só cresce, a gente só começou o nosso trabalho. E você é despachante também? Despachante, a Regiane Dota também é. Sim. E sou a presidente do clube, do CTR, e estamos aí nesse mundo. Quem quiser fazer uma aula com elas, só procurar a Solange Lopes ou a Regiane Dota para poder praticar o esporte, o tiro, que é um esporte bonito, e comprar a sua arma e legalizada para que você possa ter a sua segurança. Exatamente. Se precisarem de cursos, se precisarem de instruções particulares, eu e a Regiane, nós somos instrutoras de tiro. Se precisarem da parte de documentação e legalização, né? Sim. E claro, filiação para o nosso clube de tiro, serão muito bem-vindos. Isso aí. Bem-vindos. Um abraço, Deus abençoe. Obrigada. Valeu. Valeu. Até mais. Até mais. Tchau. Pronto, agora você pode ir embora.